Sejam bem-vindos a mais um vídeo desse canal. Hoje a gente vai comprar as coisas pra fazer, sabe, tipo... Hoje a gente vai comprar negócios pra casa nova. Fala pessoal, seja bem-vindo a mais um vídeo nesse canal. E no vídeo de hoje a gente vai comprar algumas coisas pra casa nova. Isso! E aí, Marcelo, o que tá você calor, acha? Eu tô com calor, tô morrendo de calor, tá verdade. Calor demais, a gente precisa ir lá. Ó, a gente vai tentar ver se a gente consegue comprar madeirinhas e alguns detalhes que a Manu e o Jack vão explicar pra você na loja. Primeira loja que a gente vai ser ali no Pereirão, que é uma loja de utilidades aqui em Bauru. Pereirão. Essa daqui. Que são produtos bem em conta, né? Então vamos, bora. Bora, partiu. Vamos lá, galera. Ó, eles estão querendo fazer o que, Jack? Uma guirlanda. Uma guirlanda. Então o Marcelo quer comprar ali uns festão. A gente vai, tipo, fazer um desse aqui, ó. É. Ó, parecido, mais parecido possível, galera. Porque esses negocinhos aqui eu comprei na Shopee. Um lacinho também vai vir da Shopee. Daí a gente vai pôr a pinha que nós pegamos lá do horto. Vai ficar bem legal. E a gente compra só o isopor, né, Jack? Sim. Gente, a gente comprou esse organizador. É, comida, sabe quando você coloca enfeitezinho na árvore? A gente comprou pra fazer a guirlanda, compramos fita. Ó, biscoito, fitas pra colar. E a gente vai filmar pra vocês verem se vai dar certo ou não. Então, gente, agora a gente tá indo numa madeireira pra poder procurar ripado pra gente fazer lá na cozinha. Por quê, gente? Porque conforme eles foram colocando o balcão, teve que pregar, macetar lá os negócios na parede e caiu ficou horroroso lá. Chegando lá eu mostro pra vocês. Então a ideia era o seguinte, a gente pegar essas ripinhas e colar lá e depois pintar pra ver se vai ficar bom. Porque essa semana chega a nossa mesa, então a gente já quer deixar tudo organizadinho. É, bora bebê, bora lá, tô dirigindo aqui. Ó, aqui é a madeireira, ó. Olha o cheiro de pau de longe. Eu tô sentindo de perto. Porque a ripa não tem como aparelhar, ela é muito fina já. Aparelhar o que é? Passar na plana pra desengrossar ela. Tirar esses fiapos. E essa aqui vocês vendem como? Por metro. 2 horas depois... E viemos aqui na sorveteria, que nós vamos comprar um sorvetinho, porque se der tempo a gente vai entrar na piscina, senão a gente vai entrar só, né? Gente, já pegamos vários sabores. Ah, pode guardar. Gente, a gente acabou de comprar, e a minha mãe, como uma bela viciada em sorvete de milho, pegou 20 mil sorvetes de milho. Ai, que exagero, credo. Mas é verdade. Qual que é o seu sorvete preferido? Seu picolé? Acho que de morango ou uva. E de milho verde, não pegou? Peguei. Deu R$37. Caralho, que caro. Brincadeira. Brincadeira. Aí esse é um pouquinho mais caro, que lá no outro é 70 centavos. Aí sai R$1,50. O da pinguim é muito gostoso, galera. Ele não é tão mequetrefe. Maria, me dá o esquimô, que esse Nazar dividiu em 3. Ele era R$4. Caralho, que caro. É. Mas ficou caro. Eu ainda acho que a moça não fez a conta certa, porque eu peguei um montão de picolé. Conta aí, Jack. Ó, mulher, gente. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 vezes 1,50, quanto dá, mano? Deixa eu ver. 12 vezes 1,50? Dá R$18. 18, 19, 20, 21, 22, tá certo? Tá, esse tá certo. Errei, gente. Tá certo, tá certo. Ó, esse aqui é o esquimô, gente. Ó, ele tem uma casquinha de chocolate. Vamos ver se é bom. Vocês gostam de esquimô, galera? Já comeram? Já? Esquimô, a moça falou. Esquimó. Deixa aí nos comentários, pô, pra nós. Olha, gente, esse aqui que é o sorvete. De coco, bom. Ele é coco com casquinha. Então eu vou comer até a metade e o resto vai ser do Jack. Você quer uma mordida agora? Só, Jack. Vê se você gosta. Tá, enquanto eu vou treinar, então vocês vão lá nadar enquanto isso? Uhum. E aí, gostou? Não é um dos melhores, mas comestível. Ô, louco. Você gostou, amor? Eu gostei. De 10, eu dou nota 6,5. Gente, não vai dar pra ir na piscina. Ela tá cheia e não tá tendo sol, infelizmente. A gente não vai poder ir. Porque minha mãe, ela queria tomar sol, aí como não tá sol, eu queria ir na piscina, mas não vai dar tempo. E meus pais vão fazer hambúrguer, né? Que eles são muito pro players. Meu pai, ele tá na academia. Ele tá na academia agora. A gente vai esperar ele voltar. E eu vou fazer o quê? Jogar joguinho, porque eu não faço mais nada. Gente, eles estão fazendo live, então eu já vou me adiantar aqui fazendo hambúrguer. Esses são os pães que nós compramos lá no supermercado. E essa é a massa do hambúrguer, que é frango com tempero, cebola, sal, essas coisas. Então eu vou já preparar a massa e já vou colocar o pão aqui pra tostar. Olha o que apareceu, o margarido. Tava fazendo live, galera. O que você tá fazendo, bebê? O jantar, né? Nossa, você que vai fazer hoje? O hambúrguer? Ah, você demorou. Gente, então, minha mãe já fez os hambúrgueres. Mostra lá pra eles. Gente, ficou assim o lanche. A minha mãe fez com frango, queijo, cebola e colocou ketchup e um ovo. Uma combinação bem da hora, inclusive. Adorei. A melhor. Não? Mas então, se você gostou do vídeo, deixe seu like, curte e comente para o próximo vídeo e se inscreva. Lembrando que vídeo é toda segunda, quarta e sexta no canal, tá bom, pessoal? É isso, só isso que eu tinha pra dizer. E fui!